Esse documentário, feito no Museu Histórico Dr. Washington Luiz, tem como finalidade mostrar as maravilhas que podem ser vistas aqui dentro, como obras de artes, objetos pessoais, máquinas de escrever. Em especial, uma máquina que foi responsável pelo desenvolvimento industrial gráfico, datada de 1903, a Linotipo, doado para o museu dia 22 de junho de 2001. Quem vai falar sobre ela é o senhor José Sebastião, mais conhecido como senhor Colombo, e o senhor Aldo, que tem uma história de vida ao lado dessa máquina. Senta, a cadeirinha tua. Ai, que papagaio comeu aqui. O que o senhor fazia quando o senhor trabalhava na máquina? Vinha um ano e tinha, não, da redação, né? A máquina de escrever. Então eu tinha, dobrava, colocava aqui. Entendi. E andando. Batata. Batata. Na Ribeirão Preto. Não, senhor. Quer dizer que aqui é mais útil que eu acho isso. Numeração. Ponto de espaço. Metas acentuada. Porque na máquina de escrever, tem, o acento é separado, não é? Não, é uma tecla só você faz, o agudo, o agravo, o E, o I, o circunflexo. O circunflexo é aqui. O circunflexo é aqui. Agora tem o O normal lá e o O agudo aqui. Não, e o O grave não usa mais. Né? É o que eu estou falando. Por exemplo, na máquina de escrever, você tem que bater o O comum e o acento. É um elevador. Tem uma tecla aperta, o acento. Aqui já tem na máquina, logo. E o espaço, onde você bate? Aqui. Ah, eu achei que tinha esquecido. Não. Isso aqui é outra explicação. Nós queremos ver essa aqui também. Ele está compondo lá, só que é feito rodízio, é rápido. Essas linhas aqui do jornal aqui, abate 7 por minuto. 7 linhas por minuto, é direto. Chama rotativa, a gente fala, rotação, né? Então ele está trabalhando. Então ele manda uma linha para fundir, já está compondo outra. Esse braço desce lá embaixo, pega as matrizes, traz aqui. Esse braço volta e faz passa, isso. Bem, joga ali. Agora vamos ver se ela vai. Vamos ver se ela vai. Ah, então aí tem rotação direta. Vai. Ele volta. É muito perfeito. Mas quando vocês trabalhavam com essa máquina, era tudo feito com muito amor, né? Tudo. Ah, ixi. Tinha que ter um gosto. Eu sonho toda a noite com essa máquina aqui, ó. Toda a noite. As minhas filhas falam que eu tenho irmã preta, né? Vocês eram os primeiros a serem informados sobre a notícia? Sim, por isso que era proibido, expressamente proibido a entrada de pessoas estranhas na oficina. Porque a gente sabia quem morreu. Acidente, as coisas, sabia tudo, venda de carro. Na imprensa oficial, quando tinha a prova de vestibular, né? Isso. Era a Rua da Glória. Tinha estudante que posava na praça e oferecendo para o neurotipista dinheiro para saber pra dar como é que chama? A notícia na hora, o gabarito. O resultado, como é que chama? O gabarito. Como viram, conhecer a Linotipo foi maravilhoso e desvendar os mistérios que estão guardados nas casas de memórias, que são os museus. É viver o passado estando no presente, construindo o futuro, e perceber que os objetos que estão aqui tiveram vida e continuarão vivos na memória do povo. Thank you.
Vai, outro braço. Vai, vai. Eu quero que pare. Vai.